eu preciso entender que Deus, ele tem uma perspectiva muito maior quando ele olha para a minha vida. Algumas das nossas orações, elas não são respondidas positivamente ou de imediato, simplesmente porque não é uma boa opção para o nosso futuro. O problema é que nós não conseguimos enxergar ou entender o agir de Deus. O Senhor trabalha numa dimensão que nós não podemos ver. Paulo disse: sabemos que Deus age em todas as coisas para o bem daqueles que o amam. Romanos 8:28. Então admita que você nunca poderá saber todas as respostas, porque você não é onisciente. Mas uma coisa é certa, como está escrito em 1 Coríntios 13:10, diz: quando porém vier o que é perfeito, o que é imperfeito desaparecerá. Então, por mais que você não entenda, saiba, Deus tem um controle, ele sabe todas as coisas e ele tem o melhor para a sua vida.